Machadinho Termas Parque Hotel realizou o primeiro Festival Internacional de Mágica. Eu mostro para vocês qual foi. Thank you.
uma atração internacional, diretamente da China, para fazer aqui um show para vocês. Com vocês, da China, Wu Jie! Machadinho Termas Parque Hotel, lazer e diversão o ano inteiro. Piscinas com água termal, recreação, spa, o melhor da gastronomia e muito mais. Viva momentos inesquecíveis ao lado da família e amigos. Esperamos você. Confira nossos pacotes promocionais. Machadinho Termas, um banho de vida. Informações e reservas 54 3551 4700.